Eu vi a mamãe encontrando com um homem, eu não faço ideia de quem seja. O que, que eles estavam fazendo? Só estavam conversando. E teve uma hora que eles deram as mãos. No mínimo, ela gosta dele. E aí, o Otávio ficou sabendo e rolou a briga toda. Será?